beleza? Quem fala com vocês aqui é o Tom. Essa semana é uma música chamada An Irish Pub Song, da banda de punk irlandês The Run Jacks. É uma música que o pessoal já tinha pedido na página há algum tempo, e devido à falta de partitura e tutorial na internet, eu tive que tirar de ouvido e demorou um pouquinho. Eu vou fazer ela aqui na velocidade normal, após isso separar ela em três partes, fazer mais lento. Vamos lá, gente, peguem a flauta de vocês e vamos tocar. Gente, vamos fazer agora a primeira parte, que é a parte da introdução. Ela é isso aqui, ó. Agora eu vou fazer mais uma vez um pouco mais rápido. Gente, essa é a parte A, é a introdução da música. Agora eu vou fazer o refrão, o pré-refrão, que é essa mesma parte que nós fizemos, só tem uma pequena alteração no final. Eu vou fazer aqui, vocês vão perceber. Essa aqui é a alteração, ela fica assim na velocidade normal. Beleza? Agora tem a última parte, que é a parte principal do pré-refrão, que ela é na grande parte em segunda e oitava, que é aqui, ó. Lenta, ela é assim. Mais uma vez, lento. Gente, ela não é difícil, ela é um pouco rápida. As pequenas variações acontecem de uma mesma raiz, então é um negócio que você vai meio que pelo rumo aqui depois que você decora. Ela na velocidade normal fica assim. Mais uma vez.